Então, gente, tive um probleminha com meu celular ali, que acabou a bateria, aí eu tive que começar de novo. Mas agora, ó, que já queimou toda aquela madeira que tava aqui, nós improvisamos uma grelhazinha, ó. Colocamos uma armaçãozinha ali, uma gradinha por cima, e agora a gente vai colocar as asinhas aqui para poder assar, tá? E eu vou mostrar para vocês a mesinha ali, como é que tá. Aí aqui tem as torradinhas que eu fiz de pão francês com um fiozinho de azeite, um patezinho de atum pra gente poder passar, queijinho Minas em cubinho para poder tostar lá na brasa, coloca no espetinho e tosta lá, fica muito gostoso também. E aqui estão as asinhas que eu já deixei temperada para poder a gente colocar lá em cima para assar, vai ficar muito gostoso. Então nós vamos agora começar a colocar lá para assar e daqui a pouco, quando estiver pronto, eu volto para mostrar para vocês. Ali tem suco, refrigerante e é isso. Vamos lá assar agora. Aqui, pessoal, já coloquei na brasa as coxinhas. E aqui estão os queijinhos, ó. Eu coloco no palitinho e deixo ele dar uma tostadinha. Só tem que ter cuidado para não deixar cair na brasa. Mas fica muito gostoso esse queijinho. Eu sempre faço assim lá no fogão a lenha também, fica muito bom. Mas aqui então vai ficar ótimo. Aí já tá começando a dar uma fritadinha ali nas coxinhas. Enquanto isso a gente vai comer as torradinhas com patê. Que tal? Tá suja aqui. Pode? Gente, esse patezinho tá uma delícia. O queijinho, olha só que gostoso. Bem tostadinho. Nossa, fica muito bom. Eu adoro esse queijinho. Tem mais assando lá. Espetáculo. Olha só, as asinhas estão começando a ficar douradinha. Vendo que não dá pra você sentir o cheiro, que tá muito gostoso. Ali tem mais queijinho. Então, daqui a pouco elas já ficam prontas, já tá quase boa. Enquanto isso, a gente vai ficando aqui nesse calorzinho gostoso, nesse clima agradável. Olha, pessoal, que delícia que tá ficando. Tá bem douradinho já, quase boa. E o queijinho ali tostando também. Olha só, pessoal, que gostoso. Douradinho, frango, acabou de sair. Chegando mais ali, ó. Muito cheiroso, muito gostoso. Agora eu vou comer porque tá na hora, né? Experimentar essas delícias pra ver o queijinho bem tostadinho, muito bom. Bom, pessoal, então agora para encerrar, eu fiz um pavê pro almoço, aí sobrou. A gente vai usar como sobremesa agora também. Pavêzinho simples, com um creminho, chocolate por cima, normal. Tava tudo muito gostoso, muito bom. É uma ideia simples, porém muito gostosa pra gente fazer com a família e curtir esses momentos. Espero que vocês tenham gostado. O nosso foguinho ali agora acabou. Tá só as brasas. E tá muito quentinho aqui perto, muito gostoso. Esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, deixe seu like, se inscreva, compartilhe para ajudar o canal. E até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus. Dá tchau pro pessoal, marido. Até o próximo.